A apresentadora Xuxa Meneghel, depois de muito tempo, revelou detalhes de sua relação com o ator, apresentador e ex-modelo Luciano Zafir. A loira contou curiosidades sobre a sua relação com o pai de sua filha Sasha e não escondeu o medo que tinha que ele pudesse fazer com ela. A eterna rainha dos baixinhos conta detalhes que só agora são revelados. E para você ficar sabendo de tudo isso, assista o vídeo até o final. E não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever aqui no nosso canal para ficar sabendo de tudo sobre a celebridade. Assim que eu estava ainda andando de mamar para Sasha, ele vinha e falava: você sabe que eu tenho direito a levar ela em 15 em 15 dias ela ficar comigo. Você sabe que eu posso ficar umas férias com ela e umas férias com você. Nossa, aquilo para mim era... Nossa, esse homem vai tirar minha filha de perto de mim. Uma vez a Sasha pediu para dormir na casa dele, preparei as coisas, levei lá e voltei para casa que chorando. Chorava. Deu 3 horas da manhã, ele me ligou. A Maria falou: ó, o Luciano quer falar contigo. Eu falei, com o nariz entupido, o que foi? Que ela tá precisando de alguma coisa. E ele falou: sabia que tu tava chorando, tô levando ela aí. Trouxe, botou na minha cama e disse: quando ela acordar, fala que eu tive que trabalhar cedo, por isso que eu trouxe ela mais cedo pra tua casa. Eu falei: obrigada. Foi embora, nunca tirou ela de mim. Nunca. Mas ele é um pai legal? Ele é um pai presente na medida do possível. Ele é um pai que tem os defeitos dele, tem as virtudes dele, mas uma coisa é certa. Ele nunca tirou ela de mim, porque ele sabe o quanto eu queria ser mãe. Ele sabe o quanto é importante eu ter a Sasha perto de mim. Eu dava a chave da minha casa e falava: você pode vir na minha casa a hora que você quiser. Sabe, a casa, você entra, vai dar um beijo, assim, sonhou com ela, sentiu saudade dela, pode vir, entrar e dar um beijo nela e sair. Então eu também deixava ele livre, essa coisa, tipo, não precisa ser em 15 dias, uma vez por semana, pode entrar se você quiser, todo dia na minha casa você pode para ver a tua filha. E a mesma coisa ele fazia comigo, eu não vou tirar ela. Se ela quiser vir comigo, eu não tenho como dizer não. E a Sasha, graças a Deus, nunca falou: eu quero ficar com meu pai.